Salve galera, beleza? Mutando mais uma vez aqui presente, ó. No vídeo de hoje eu vou estar deixando 15 assinaturas personalizadas para você estar colocando no seu perfil, né? Um exemplo é essa aqui, ó. Virou atleta? Tu só corre? E aí, gostou desse vídeo? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e sem longas demoras, bora pro vídeo! Beleza, galera, vamos lá, né? Tirar esse aqui, esse Mutano, influência Mutano, né? Que no YouTube, né? Não pode, né? Vamos mudar aqui. Dá um Ctrl-C, um Ctrl-V, aquela coladinha. Faz o Pix pro pai. E aí? Faz um Pix aí, dá uma moral, pô. Faz um Pix aí. Pessoal, não esquentam a cabeça, não precisam ficar, ah, Mutano, pô, eu não sei como é. Calma. Na descrição do vídeo também vou deixar um vídeo meu ensinando como que faz para alterar no perfil, beleza? Só clicar no perfil aí. Pra você ficar por dentro. Ah, Mutano, mas eu não sei como é que escreve. Não esquenta a cabeça, galera. Vou deixar tudo na descrição do vídeo, na sequência, né? Do 1 ao 15, para vocês só copiar e colar. Vou deixar a musiquinha de fundo rolando para vocês escutar aí. E muito obrigado vocês que estão acompanhando o canal. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção. Deixa no comentário qual foi o melhor que vocês mais gostaram aí, né? Compartilha com seu amigo, inimigo, papagaio e periquito. Compartilha com todo mundo aí que querem mudar a assinatura personalizada. Fique com Deus, é nóis, abraço. Fui!